Meu Deus do céu. Ai, socorro. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Nossa. Meu Deus do céu. Eu vou caber na casa. Ai, meu Deus. Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, viado, que é isso? Ai, que nojo! Ai, desculpa. Ai, desculpa, caralho, seu você. Olha isso! Olha isso! Ai, meu Deus! Ai, desculpa. Que nojo, sai daqui! Sai! Ai, que nojo, elevador tá virando, que nojo! Sai daqui, abre a porta! Ai, que nojo! Ai, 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 ai.